Fala, galera, sejam bem-vindos a mais um Churrasco Papurado. Hoje muito especial, claro que é muito especial, por quê? Porque a gente tem o primo, o Zé Roberto tá com muita moral, por quê? Porque o primo nunca fez churrasco pra ninguém, só em casa. Então, nosso, seja bem-vindo, muito obrigado pela presença. Primo, muito obrigado e chama na experiência, né, primo? Vamos fazer bonito aqui, né? Hã? Esse grandão aqui, né? Então, fechou. Zé, pô, Zé, muito obrigado aí, tô muito feliz que tu aceitou o convite. A gente tá aqui em Florianópolis, feliz da vida. Eu queria começar já que eu vi que a gente conversou um pouquinho antes, eu vi que tá da resenha total, tu gosta, né, de dar uma brincada, a resenha. E eu queria saber um negócio sobre os apelidos. Como é que é essa coisa do apelido aí? Tu te dá bem com os apelidos ou tu é aquele cara que não gosta dos apelidos? Vai, não curto muito, eu não gosto, quando tem um apelido que eu não gosto muito, ou como é que funciona essa parte aí? Não, eu, primeiramente, poxa, é um privilégio enorme participar do seu programa, que tá bombando, você tá voando. Você é kit completo, né? Você é kit completo. É lutador, domina a sua área, o seu esporte, você tá mandando bem demais, repórter, e vai ainda jogar um futebol. Vou dispensar o primo, vai queimar a carne. Traz coisa boa pra nós lá, hein, primo? Vai jogar um futimesa, então, cara, pra mim, sempre te acompanhei, poxa, lutando, uma inspiração, uma referência. Obrigado. Então, participar do seu programa aqui, pra mim, é churrasco e papo furado. É, a gente vai ter bastante resenha aqui. Fabrício, apelido, cara, eu sempre convivi com eles. Porque, cara, quando você sai da periferia e sonha em ser jogador... O primeiro apelido que colocaram em mim era Lá Vem o Sonhador. Ah, viu? Neguinho Sonhador era esse. Por quê? Porque quando eu assistia os jogos da seleção e terminava os jogos, eu saía na rua junto com meus colegas e falava que eu era o Zico. Eu Sim. falava, hoje eu sou o Taffarel. Um dia eu vou jogar, um dia eu vou vestir aquela camisa. E isso, você sabe que... Infelizmente, a gente convive numa sociedade que você vai se deparar com pessoas que não querem, às vezes, o seu bem, que às vezes até querem matar o seu sonho. Famoso invejoso. Isso, era essa palavra que eu ia chegar. Hashtag invejoso. Hashtag invejoso, falava, ih, lá vem o sonhador. É. Então eu convivi, né, a minha infância praticamente com esses apelidos. E onde era isso? Onde era isso? Na rua, no meu bairro, mas... Zona Leste de São Paulo. Ah, entendi. Periferia, ali já rolava isso aí. Ali já rolava isso aí. E eu tinha três apelidos. O de casa era K, não sei por que K. Era K até hoje. Aham. Uhum. K por quê, K? Eu não entendeu? Não. Por que você acha? Eu não entendi também. Também não. Eu não entendi. Será que é por causa do cabeção? Era K, o outro apelido. Neguinho Sonhador e Neguinho Mijão. Eu tinha esses tinha um três. Mijão? É, tinha um mijão. Mas mijar porque tu mijava na rua ou mijava nas calças? Eu mijava nas calças. Não, mas de por quê? Fui jogando bola ali na rua, não queria sair. Ah. 2 gols ou 10 minutos. Eu não queria sair. E lá fora tinha, pô, mó galera querendo jogar, querendo entrar. Aquele... Isso, perdeu e larga. Eu não queria sair. Então me dava vontade de fazer xixi. Em vez de eu ir em casa mijar ou ir no muro, eu mijava nas calças. Ninguém percebia. Tanto não, no futebol que tu não ia pra casa. Ninguém percebia. Aí eu ficava cheirando o solzão bombando, pegando. Batendo aí... E ó, o olor pegando. Os caras, ó, o neguinho mijando. E tu achava que ninguém ia perceber? Não, eu achava que ninguém ia perceber. E o cheirão em cima de mim. Fora o subaco, né? Aham, uhum, o subaquinho pegando. Que às vezes tinha uma minâncurazinha. Lembra da minâncura? Ah, minâncurazinha. Nossa, no meio... Ou era no subaco, era no meio dos dedos, pra tirar a frieira. Ou na coçaca, porque você pegava, jogava na virilha, a bola. Na virilha, famosa virilha. Virilhosa coçando. A minâncura é famosa. Minâncura, patrocina nós, minâncura. Tem minâncura até hoje, tem, né? Tem até hoje, pô, minâncura. Então, vem com nós que... Vem com nós que a gente vai, ó. Ei, sim, ó. Meio dos dedos, minâncura sempre é bom. Eu tinha bastante, sabe o quê? Na época, eu tinha virieira, coçaca e suba. Coçaca, eu não conhecia coçaca. A coçaca é que a gente jogava no time do bairro e terminava o jogo, primeiro turno e segundo turno. Sim. Suadão, você tirava o calção e passava pro outro. Não. A camisa você já levava. Ah, é? Passava o... É, pô, não tinha... Vinha com brinde. Não tinha dois fardamentos. Periferia, quebrava, era raro. Tirava, uau. Tirava. Passava uma semana, eu tô dormindo assim, à noite, eu tô com uma coceira na virilha, meu. Não sei por quê. Não sei por quê. E aí eu...
Mano, mãe, eu tô com uma coceira, não sei o quê. Mãe, menino, vai no poço. E eu não ia no poço. Quando eu ia ver, eu tava com duas manchas do lado louco, de tanto coçar. Aí eu coloquei o nome de coçaca. Coceira. Você não conhecia? Coceira no saco. Oh, ah, entendi. E só a única coisa que me salvava era a Minango. Vai, Minango, vem com a gente, Minango. Vem com a gente. Sabe o que eu perguntei? Porque eu fiz a colinha aqui, né? Você fez a colinha. Ah, dos nossos. Tem que ter os cursos, né? Tem os cursos, não tem os cursos. Então seria vovô garoto. Vovô garoto. Vovô garoto, teve o animal. Animal. Animal também, teve o super choque. O super choque. Vovô garoto, porque eu joguei em alto nível até 43 anos e campeão, né? Oh, é capitão. Eu tô com 43 também. 43? Tô lutando ainda. Sério, pô? 43, aham. Eu sei, mano, vamos falar aqui porque... Eu sei que tu me achou bonito, mas nada a ver. Presença, não, presença. É bonitão, você até é, mas eu achei que você tava já com 60, mas... O cara fala... O cara pensa que vai dar aquela baixada. É brincadeira, não vai me bater. Não, vai fazer o esparrezinho depois. Vai ter o esparrezinho, claro. Mas 5 minutinhos. Mas não leva essa brincadeira nada. Pro não, tá louco. Porque senão não, pessoal, eu tô, outra tô coisa. Na roça. Mas é verdade, eu tô com 43. Tá e parou demais, com 43. Cara. Eu parei com 43, último clube Palmeiras. É, batendo tu no é o, peito. Tu é ainda embaixador do Palmeiras? Eu continuo embaixador, ligado com o clube, sim, assim, um pouco mais distante, porque quando eu parei de jogar em 2017, sim, o clube me fez o convite para exercer uma função, irado, que até não tinha no clube, assessor técnico, exercer essa função durante 2 anos e meio, e depois eu resolvi sair por conta de alguns projetos que, sim, sim, que eu tenho hoje, que é o canal para o coração do Zé, sempre. O Zé R11 Cup, as palestras. Então o clube me prendia muito, Verdun. E aí eu saí para colocar em prática esses projetos que eu tenho hoje em andamento, sim, entendeu? E a palestra, tu chama na palestra também, legal? Chama na palestra. A palestra, cara, depois, quando eu encerrei minha carreira, eu montei uma palestra que eu tenho ela como piloto, que o nome, sim, da palestra é Os 5 Pilares de uma Carreira Vitoriosa. Oh. Aí é onde eu abordo os 5 pilares e onde eu tenho os métodos, né? Sim. Que o método 1 é o primeiro pilar, que é o planejamento, foco, legal, disciplina, trabalho, equipe e liderança. E dentro da palestra, eu falo desses 5 pilares que fundamentou uma carreira vitoriosa que foi a minha. Que legal falar sobre as palestras, porque eu também estou fazendo as palestras. A primeira legal palestra que eu fiz na vida foi em Cancún. Sério? Em espanhol. Eu fiz a palestra em espanhol para uma equipe de vendas, certo, num resort que eu fui, Vidanta. Top. Um impressionante lá em Cancún, né? Justamente lá perto de Playa del Carmen. E é bom falar isso aí, porque na época que tu jogava, eu fiquei sabendo, claro que eu sabia também, ó, não é com a gente. Não é com a gente, não é com a gente. Passou. Então, e por exemplo, assim, ó, quem fazia a motivação pra galera, mas uma coisa que tu fazia porque tu queria, tu gostava de fazer isso. Me conta um pouquinho dessa parte, quando eu chegava ali, ó, vamos entrar, vai ser isso, como é que tu falava pra galera dar aquela motivada? Tu via na cara de cada um que um tava com medo, o outro tava meio... Na dúvida, tu via na casa de cada um ou era porque tu tava afim de... Não, eu assim, pela vivência dentro do futebol, você, quando chega dentro do vestiário, ainda que seja um vestiário novo, um time novo, sim, você consegue identificar, assim, aquilo que você pode usar como gatilho para motivar os outros atletas. Então, quando eu cheguei, vou dar um exemplo, uhum, um dos exemplos, mas o exemplo, assim, mais recente é... Foi do meu último clube, o Palmeiras, né? Sim. Quando viralizou aquele vídeo, eu falando pros meus companheiros, bate no peito e fala que o Palmeiras é grande. Quando eu fiz isso, viralizou porque o Palmeiras estava vivendo um momento muito difícil dentro do clube, porque em 2014 o Palmeiras estava comemorando o centenário do clube, uhum, e vivendo um declínio no sentido de ter feito uma temporada ruim e quase indo para a Série B. Terminou o ano sendo salvo pelo Santos, que ganhou do Vitória, que estava na briga com o Palmeiras para ver se permanecia na primeira divisão ou se descia para a Série B. O Santos ganhou, o Palmeiras empatou com o Atlético Paranaense em casa e acabou, sim, se livrando. 2015, o presidente na época, Paulo Nobre, renovou a diretoria, trouxe o Alexandre Matos, que estava vindo do Cruzeiro, e o Cícero como gerente. E essa nova gestão fez 18 contratações em 2015. Bastante. E eu vim como um dos pilares, eu fui um dos primeiros, né? Então, quando o clube me apresentou um projeto, eu já percebi que eles estavam me chamando para ser um dos líderes.
E aí eu comecei a estudar o clube, estudar as contratações. Aí no primeiro jogo, eu fiz aquela ação. Bate no peito e falo que o Palmeiras é grande. Aquilo... É, mas natural, né? Isso que é legal. Foi natural. E aquilo mostrou para os meus companheiros que chegou junto comigo naquela temporada que jogadores comuns poderiam alcançar resultados extraordinários. Uau. E entrar para a história do clube. Eu queria provar para eles que jogadores comuns poderiam atingir alta uhum. performance, mesmo não sendo muito conhecidos. Sim. E eu queria provar para mim que quando eu cheguei no clube, quando eu saí do Grêmio, que eu não renovei o meu contrato e estava no mercado, o Palmeiras me contratou, eu queria mostrar para mim mesmo que a idade que estava sendo questionado dentro da empresa, na imprensa, Zé Roberto, 40 anos, o que mais ele tem para trazer de resultado dentro de um clube que está precisando de uma renovação, precisando... de motivação, precisando sair daquele estágio uhum. de instabilidade e alcançar um estágio onde o clube sempre esteve, né? Legal, ganhando véio. Títulos. E aí eu queria provar para mim que a idade era somente um número. Então eu passei através dessa ação a mudar a história de muitos jogadores, a minha história e a história do clube. Então eu fui com 40 anos... capitão do tricampeonato da Copa do Brasil 2015. Uhum. 2016, fui um dos líderes dentro do grupo a ajudar o Palmeiras a voltar a ser campeão brasileiro depois de 22 anos. Poxa. Então, a gente acabou entrando para a história diante de um ato. Que irado, né? Que foi o bate no peito. Foi o bate no peito que fez natural, que saiu despertou. Ali. E essa coisa que a gente tá falando da idade, né? Que tu falou que isso é só um número. O Zé Roberto é um cara vaidoso? Eu nunca fui, Verdun, assim, vaidoso, cara. Eu acho que tu é vaidosão. Sério, pô? Hashtag Zé Roberto. Que é por causa do cabelo, não? Não. Tu gosta de arrumar, botar roupinha legalzinha, bababá, ó, clean, estilinho. Tu gosta de estilinho? Só entre nós aqui, ninguém tá ouvindo, né? Então sou. Pensando, ele responde... Zezão vaidoso. Ele já pensa, pô, eu vou ter que responder o que é sim, porque vai ter o rola depois. Então, que eu perguntar alguma coisa, tu fala que sim. Boa. Entendeu? Entendi. Vamos pra cima. Peguei o time agora. Mas é legal isso aí, porque também eu tenho 43 anos hoje, continuo lutando e vou lutar mais um ano. Mais um ano. Eu sempre falo isso, já tô falando pra minha mulher há 3, 4 anos. Ah, mais um ano. Entendeu? É difícil, assim né, também, Zé? Como é assim também. Como é que foi essa tua parada? Porque tu é um cara inteligente, tu é um cara que tu foi tá difícil. Consciente de tudo. Tu consegue, né, ter um cara que gosta de conversar, gosta da resenha. É. E dá pra ver que tu não teve nenhum problema na hora de parar de jogar. Como é que foi essa transição aí? Então, mas tu pensava muito nisso antes ou não? Pensava muito porque eu tava percebendo que quando eu completei 35, 38 anos... Eu já comecei a planejar o meu... Opa, aí sim. Bem aí, na parte de cabeça. Bem na parte de cabeça chegou. É. Aí. Primão, que carne que é essa, velho? Porque tá com a cara boa, hein, meu? É um bife ancho. Eita. É um entrecô. Entrecô? Ah, tá louco, hein? Ó, tá louco. Tá pra comer esse entrecô, eu tiro a chapa ou pode comer com a chapa? Pode. Por que tira a chapa ou pode comer com a chapa? É. Mastiga só com a gengibre. Só com a gengibre. Então viu? Posso tirar a chapa? Corta aí, Bruno. Não, essa aí tá... Essa então... É, primo. Mas especial pro Zé Roberto... Especial pro Zé Roberto. Magra e macia. Eita, combina. Combina. Não, a gente vai falar disso agora, que ele é fitness. Pô, pá, gosta de se cuidar, falou que não é vaidô. Não é vaidô, primo. De 1 a 10, vaidosã. Entendeu? Deixa ele, primo. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Que eu vou chamar aqui, ó. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Aí, ó. Você falou de carne magra e macia. Macia. Se eu comer essa carne, você acha que eu vou perder o meu tanquinho? Você tem tanquinho também? Você tem tanquinho? Não. Eu tenho só tanquinho. Só em casa? Em casa, pra lavar aquela roupa, entendeu? Daí tem um tanquinho, mas aqui faz tempo que não tem. Você tá ligado que eu lavo minhas cuecas no chuveiro, né? Ah, é? É, porque eu já aproveito e já uso meu tanquinho lá, já tô aqui, já tô... Valeu, essa foi boa. Foi boa. Então não vai atrapalhar no meu tanquinho. Nada. Então vamos pra cima, vamos cara pra dentro. Especial, tá louco, rapaz, que isso? Tá louco.
Mas também a gente sabe que tu acabou de almoçar. Tem esse detalhezinho também, né? Acabou de almoçar, entendeu? Não tem problema nenhum, mas vai comer a carne igual. Senão a gente vai fazer o rolinha de 10 minutos. Era 5, não comeu é 10. Entendeu? Não pode comer muito, né? Porque a gente vai rolar depois, né, primo? Ah, é? Claro, vai rolar, né, primo? Aquela regrinha, né, básica, luva grande. Primo. E eu vou falar uma coisa pra vocês. Essa carne tá diferente, hein? Uhum. Tá diferente? Tá diferente. Como é que tá o ponto? E vocês não sabem o que aconteceu comigo. Esse rola a gente já tinha marcado ele. Só que dia de treinamento eu não costumo comer. Ah, entendi. Mas eu acabei passando do ponto, quebrando o protocolo da minha dieta, porque eu fui comer, adivinha onde? Aonde? Hã? Aonde que o cara chegando em Floripa, aonde é o único lugar que ele quebra a dieta? Eu não preciso nem te falar, mas eu não preciso, você já sabe. Eu já sei. Fala já aí pra sei. Galera, não, falo. Não pode falar. Pode falar, pode, claro. Porque o canal é nosso. O cara é nosso. O canal é nosso. O restaurante é nosso. É nosso também. Vocês não sabem o restaurante. Vamos entrar de sócio no restaurante? Vamos entrar de sócio. Porque eu gostei de lá, hein? Gostou de lá? Vamos falar? Vamos fazer uma proposta lá? Propostinha. Então não vamos falar. Não vamos falar. Depois da proposta se rolar, a gente fala. Top. Entendeu? Top. Claro. Que top. Nem a Minâncora. Vamos deixar que nem a Minâncora. Minâncora? A vida inteira eu usei Minâncora. Então já vamos pedir pro pessoal mandar já uma pergunta. Onde será que o Zé e o Verdun come que... Pode ser, boa ideia. Quebra o protocolo. Aí tem que ser lugar top, né? Porque quebrar o protocolo, os caras devem estar comendo no lugar aí. Zé, aí a gente tá falando um pouquinho de comida, de carne. Nossa, essa carne tá embaçada. Sobre, né? Depois que tu comer um pedacinho, aí tu pode responder na boa. Pode pegar também, primo. Pode ficar à vontade, primo. Oh, e pode servir toda a produção, porque olha aqui, ó. Olha ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pessoas na volta. Quanto da tua equipe tem aqui na volta? Não, 10 não, 11. Não, e o bom é que a gente tá tendo esse distanciamento, tá todo mundo de máscara. Isso daí que é bom. Galera, bota a máscara aí, meu. Usa a máscara aí. Tá, eu quero saber um negócio. Quantos tu trouxe da tua equipe? Porque a minha equipe aqui é 3. 3, pô. É, vixe, o resto é tudo. Eu já tô com vergonha porque... É. Era pra ser o contrário, era, né? Era pra ser o contrário. Pô, como é que é isso? Como é que faz daí? Mas sabe por que eu tô com a equipe maior que a tua? Por quê? Porque eu precisava chegar no teu nível, né? Ah, pra chegar no teu chegou nível. Chegou grandão. Eu tinha que vir grandão. Isso. Com 10 cabeças. Entendeu? Vou chegar com 8. Vou chegar com 8. Entendeu? É isso. É, primo. Vai, fica à vontade. Uma lassadinha de tira. Então tá. Eita. Fica à vontade, primo. Fica à vontade que a gente vai dar umas degustadas. Tá hein? Não, aqui é diferenciado, senão tá louco. Você é louco pra vencer. O que faz você sonhar, ir fundo? Técnica, explosão. Levanta a guarda, irmão. Vai de jab, cruzado, uppercut. E finaliza. Que a sorte tá do teu lado. Vai com tudo. Faz na fé. Faz história. Faz um esporte bet aí. Me fala uma coisa. Você também sabe fazer churrasco, porque você é gaúcho, tá morando, morou mais de 10 anos nos Estados Unidos por conta da sua profissão. E pelo que você me falou, você tá voltando agora por conta de alguns projetos pro Brasil, com a sua família. Então muda totalmente a sua rotina, que era fora, agora aqui no Brasil, né? E vir com a família não é fácil, Verdun. Não, eu sei. Por que eu te falo? Porque eu morei 14 anos fora. Alemanha. Alemanha, um ano no... 12, Alemanha, um ano... Não, e tu tem a nacionalidade alemã. Alemã, eu isso. Eu tenho a espanhola. Você tem a espanhola. É. Isso é bom que a gente foi pra lá, entramos por uma porta, saímos por ela e essa porta permanece aberta ainda pra gente. Na Espanha tem um dicho, né? Sair pela porta grande. A gente saiu pela porta grande. A gente foi entrar na boa, a porta aberta lá pra gente entrar de novo. Por quê? Porque você foi um atleta de alto rendimento em todos os aspectos. Sim. Eu fico muito triste, eu não sei se você já passou por isso. Quando eu cheguei na Alemanha, eu cheguei porque antes de eu ir, tinha jogadores como Paulo Sérgio, Jorginho, Tita, jogaram lá, foram exemplos e deixaram a porta aberta para quando eu cheguei, todo mundo gostava de brasileiros. Só que no meio desse processo, cara, o que apareceu de brasileiro jogador lá que queimou o nome do Brasil,
que não tinha profissionalismo, que só fazia... Eu não gosto de falar palavrão, mas só fazia merda. Não, pode falar, aqui não, o canal é nosso. Que queimou o filme. Vou te dar um exemplo. Por exemplo, o Bayern de Munique sempre teve a cultura de contratar jogadores sul-americanos, brasileiros, sempre tinha dois, agora três. Agora já os caras meio que, ó... Ó, já, no teu mundo, no mundo da luta, no teu esporte, acontece isso também? Porque eu tô vendo que antigamente não tinha muito essa transição Brasil, ainda mais na luta, brasileiro que ia treinar lá fora. Isso passou a aumentar depois do aumento do UFC, essas coisas. Os brasileiros foram treinar para lá, foram treinar nos Estados Unidos. E nesse processo, você já viu bastante brasileiros que vão para lá e queimaram a porta? Muito boa pergunta, Zé. Eu adorei essa pergunta do teu canal. Porque tem canal também, né? Canal do Zé, poxa. É o canal do Zé, Deus o livre. Galera, vamos acessar o canal do Zé. Vai estar na descrição também, a gente vai acessar lá. Aí o empresário falou, não, tem que dar o like, tem que dar o sininho. Se inscrever no canal, acionar o sininho. Tem esse negócio? Tem. Tu fala isso também? É, tem que assinar o canal, acionar o sininho, porque quem se inscreve no canal e aciona o sininho vai receber bastante conteúdo que nem esse aqui que a gente tá tendo, meu velho. É. Então, quer ver o Verduzão monstro, gigante, isso, no canal do grandão. Zé? Se inscreva no canal, aciona o sininho. O meu não tem sininho. Não tem? Como não que tem. A gente vai fazer? Eu tirei o sininho do meu. Tirei o sininho do meu. Só vai se inscrever. Só escreve. É, e dá o like. Boa. Entendeu? Fechou. Canais diversificados. Então tá, com então essa pergunta foi pro canal do Zé. A gente tá fazendo entendeu? Um bate-bola. Um bate-bola, entendeu? Eu não sou muito bom na bola, mas a gente vai fazer um bate-bola. Então, respondendo a tua pergunta, Zé, sobre isso, eu acho também que tu tem razão, toda razão, porque a gente morou muito tempo fora. Isso. Então, a gente consegue ver, porque assim, às vezes, o brasileiro que vai pra lá, ele pensa que é malandro. Ah, eu sou malandro, nossa, vou usar uma laje do Brasil, futebol, não sei o quê. E queima o filme. Porque o gringo, o europeu, ninguém é bobão, ninguém é bobo. Verdade. Então, o cara se dá conta que o cara tá passando a perna ou tá querendo tirar uma vantagem a mais, acontece muito. Acontece então, bastante. Eu acho que não é só no futebol, eu acho que é em todas as áreas. Em todas as áreas. E queima o nosso filme, isso, entendeu? Ainda bem, graças a Deus que a gente conseguiu ir, voltar, e arrumo de novo, a gente vai de novo, sem problema nenhum. Porque você deixou as portas abertas. Mas queima o filme do geralzão, do brasileiro. Pô, brasileiro é malandro, brasileiro não sei o quê, entendeu? Tem essa coisa, esse preconceito também, tem. Mas acontece porque, realmente, o brasileiro faz isso. Que nem quando eu até falo isso, que pô, eu moro na Alemanha, eu moro na Espanha. Pô, tu mora na Espanha, pô, tá grandão, tá bem, hein? Tem que trabalhar também, nossa. Não é chegar lá e verdade. Cheguei e tô rico. Verdade, né? Verdade. Não. Tem os processos, tem né? Tem o processinho, tem que correr atrás também. É isso. Quantas pessoas chegam lá, começam a trabalhar em cafeteria, começam a trabalhar de valer, e tem que correr atrás. Que correr não atrás. É chegar nos Estados Unidos e tá grandão. É verdade. A gente chegou lá, mas a gente fez a nossa. Eu fiz a minha carreira todos os Estados Unidos. E graças a Deus, como tu falou, nunca queimei o filme com ninguém, tá tudo certo, tô indo pra lá agora pra lutar e 100%. Mas tu tem razão no que tu falou. A galera queima o filme mesmo e tem que cuidar muito disso. E como eu sei que você já tá com uma perguntona engatilhada pra mim, eu quero aproveitar o gancho. É o gancho. E te perguntar quem que te inspirou a lutar, quem foram esses brasileiros que antes de você ir pros Estados Unidos deixaram as portas abertas pra você. Pô, mas tá demais, hein? Não, tá boa. É. Te acompanhando fica mais fácil, né? Pegando você como espelho ali fica mais fácil. Aí eu só vou na tua onda. Não, quando eu comecei, a história que eu comecei realmente foi bem diferente de tudo. Eu vou dar uma resumida. Eu tinha uma namorada na época, namoradinha, e o ex-namorado dela fazia jiu-jitsu também. Aí ele pegou e me desafiou. Vamos fazer um jiu-jitsu aqui comigo? Isso. Ele junto com a gente, no Sul. No Sul. Lá em Porto Alegre. Em Porto Alegre, certo. Na praia. Na praia. Aí ele pegou, me desafiou, mas eu, pô, malandro da rua, pau, eu falei, que jiu-jitsu, o quê, rapaz? Nem sei o que é isso, negócio de jiu-jitsu. Aí, não quero jiu-jitsu, nada. Só que ela botou uma pilha. Não, vai lá que vai ser legal. Eu falei, ué, tá comigo ou tá com ele? Certo, como certo. Assim, né? Sim. Aí eu fui. Aí tomei um triângulo do cara. Aí me deu um triângulo. Pum. Pegou, eu fiquei assim, sem jeito, né? Aí eu até falo sempre isso, assim, que até hoje eu não sei, porque nessa mesma noite, ela desapareceu. Eu não sei onde é que ela... Até hoje eu não sei. Não, mas nada a ver. Não, isso aí pula essa parte. Pula. Aí comecei a fazer jiu-jitsu. Fui na visitar a academia de jiu-jitsu. Certo. Comecei a ver o jiu-jitsu, viciei. Fiquei viciado, que nem tu no futebol. Legal. Viciado, que né, até mijava nas calças pra jogar bola. Quantos pra não... anos? Isso aí tu não vai acreditar. Tu vai dizer que é mentira minha.
19 para 20. 19 para 20? Então você começou, 20. Tipo... Tarde. Tarde. Tarde, mas deu certo, deu né? Deu certo. Comecei tarde, aí comecei a lutar no campeonato de jiu-jitsu. Ó, lancha, ó, lancha. Esse é os exibidinhos, né? É lancha, lancha. É lancha. Ferrari, não, é lancha. É lancha. Não vou nem olhar. É lancha. Eu achei que... A gente tá do lado do mar aqui, daí tem um pessoal ali, entendeu? O pessoal que gosta de tirar onda, né? Bem dos nossos. Eu achei que era o Sony Anderson que tava passando a Ferrari dele. Eu ia jogar pedra nele se ele fazer isso. Vai. Aí comecei a fazer o jiu-jitsu, comecei a viciar. Não, vou lutar campeonato. E comecei a olhar o Pride, que era no Japão. No Japão tinha o Pride. Tu lembra do Pride? Você tá doido, Minotauro, Vanderlei. E eu comecei a me inspirar... Bob Sapp. Só lutou o Vanderlei, o Minotauro ganhou dele. Ganhou, quase morreu, mas ganhou. Eu lembro. E o Vanderlei, aquele jeito dele agressivo, isso, pá, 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 não tinha. Você começou a acompanhar os caras. Claro, comecei a ver o Vanderlei, nossa, a agressividade dele. E o Vanderlei com aquela... Bota o de cara de 110 quilos, eu vou. Vai pra cima. 120, ele vai. Não tinha frescura o Vanderlei. E o Minotauro é mais pro jiu-jitsu técnico. Apanhava lá, finalizava o cara no final. Cara. Né? Que nem a do Bob Sapp. Ele apanhou, foi lá e finalizou final. O cara. Então, me inspirando nesses dois. Certo. Por exemplo, te dar uma resumida hoje... Eu sou... Meu irmão, o Vanderlei é meu irmão, que nem irmão mesmo. Top. E o Minotauro é meu amigo, eu lutei duas vezes com o Minotauro. E era meu ídolo, sempre foi, nossa, até hoje. Velho. Adoro o Minotauro. E lutei com ele no Japão. Você é louco. No Pride. Duas vezes. No Pride, ele me ganhou na época, né? Eu tinha 20 e poucos anos. Sim. E a segunda a gente fez no Brasil, em Fortaleza. Caramba, velho. Então ficou 1-1. Ele me ganhou uma, eu ganhei outra. Vixe, eu não quero te cortar, não, mas não. Vamos abrir só um aspazinho. Aspazinho. Cara, como é que é lutar com o teu ídolo, mano? É a mesma coisa de Deus jogando bola e ter que jogar contra o Zico, um exemplo. Sim, como é que foi, mano? Não, realmente foi bem difícil na época, porque eu não tava... Eu tava bem preparado, mas eu tenho a amidalite aguda, né? Hoje em dia eu não tenho mais. E dois dias antes da luta, estourou a garganta. Sério? Eu fiquei 2 dias no hospital, na quinta e na sexta, não é desculpa, né? Na quinta e na sexta eu fiquei no hospital lá no Japão, eu tava no Japão, certo. Lá em Tóquio. Fiquei hospitalizado, antibiótico na veia. Só que eu queria lutar com ele. Eu queria lutar. No sábado, saí de manhã cedo do hospital do sábado e lutei de tarde. Foi mesmo? Mas daí perdi. Perdi por pontos. Entendi. Perdi a luta, mas aí depois a gente se encontrou de novo, ganhei a luta. Mas o Minotauro, assim, é um cara, assim, é um exemplo, velho. O Minotauro é o meu amigão, por exemplo. Se lutaria com o Minotauro hoje de novo, não lutaria. Agora, não lutaria porque é um cara, assim, que eu admiro muito, mas aconteceu, era da época. Entendi. E quando ele me ganhou no Pride, era pra, como assim, pô... Tu tá acabando de chegar aqui, eu vou te mostrar como é que funciona. Então eu aprendi muito com aquela derrota. Foi por pontos, tudo. E como eu te falei, depois a gente fez aquele The Ultimate Fighter. Sabe aquele que tem a casa, que os caras ficam na casa? Sim. Eu fiz com ele no Brasil. Certo. Eu contra o Minotauro. Os caras lutaram entre eles certo, e a grande final é eu e o Minotauro. De um time e ele de outro. Isso. Legal. Então foi praticamente isso aí. Daí comecei a fazer, daí fui pro, né, lutei no UFC, comecei com jiu-jitsu, grappling. Grappling é o jiu-jitsu sem kimono. Certo. Que é só a chave, não só vale soco nenhum. Legal. Aí fui campeão de jiu-jitsu 3 vezes, fui campeão do sem kimono também. E aí eu queria um pouco, alguma coisa a mais, sempre legal. Buscando alguma coisa a mais. Legal. E consegui chegar no UFC, que é o maior evento. Se tornando Sim. lutador completo. Completo, isso aí. No começo era só jiu-jitsu, isso, puro. Isso. Aí comecei a fazer um pouquinho mais de em pé, um pouquinho do boxe, entendeu? Foi isso aí, realmente foi. Respondi a pergunta ou não? Respondeu, top, animal. Hã? Animal. Deu uma resumida, mas foi muito claro, cara. Eu não sei se eu teria a condição psicológica pra, sei lá, jogar tipo uma final. É como se fosse uma final com eu, Sim. não sei como eu encararia. Mas é tão, por isso que eu te fiz essa pergunta, mas animal. E tu achas, Zé, que no coletivo e no individual, que é no meu caso, né, que é eu e o cara você ali... Você e o cara, isso... O que tu acha que faz muita diferença, eu não? Eu acho que no individual, pra você ter esse desafio de carreira, de vida, poxa, enfrentar o seu ídolo, eu acho que é uma coisa mais pessoal, uma coisa mais difícil de você assimilar. Agora, no coletivo, não. O coletivo já é diferente, eu acho, no coletivo, né? Com mais pessoas. Tu acha que a responsabilidade fica mais distribuída? Fica mais distribuída. Entendi. Sim, com certeza. E aí, primo? Ixi, o primo já tá querendo botar mais carne aqui, ó. Pode servir o pessoal aí, pode... Vamos ver o que o primo dá tem. Dá um matambrito pra eles. Bota um matambrito pra mim também, primo. Matambrito. Zé, eu sei que tu abriu uma exceção, na real. Fala sobre a tua dieta, sobre a tua... Como é que tu te cuida? Porque tu é conhecido como um cara que te cuida muito. Hoje a gente deu aquela brincada com o vaidosinho, sim, né? Sim. De 1 a 10,
de 1 a 10, eu não ia botar, nunca ia falar 8, né? Bem capaz. Eu sei que é 9. Então eu queria saber quanto. Essa é a coisa da carne, que é bom conversar. A gente tá falando, né? Churrasco apurado. Tu parou de comer carne, tu é vegano, não, tu como, é. Poxa. Tu come carne. Não, eu como de não sei, tudo. Mas tem uma época que tu come menos ou mais. É, como eu é passei é? A comer menos durante. Vai fazer uns 4, 5 anos. Por conta da minha esposa que virou vegetariana e as minhas filhas... É influência. Quantas filhas tem, desculpa? Duas filhas e um menino. Duas mas mulheres, me diz quantos anos? Isabelle vai fazer 15, Miriam vai fazer 18 e Hendrick vai fazer agora, dia 24 de fevereiro, 21 anos. 21 já? 21 já é um rapazão. Já. Começou cedo. Eu comecei cedo, mas... Gostava cedo. Do negocinho? Gostava, pô. Tá, vamos praticar. Isso. Ver televisão não gostava muito. Vamos praticar. É, eu saí novo pra jogar, né? Ah. E lá, muito frio. Frio é aconchegante. Isso. Então, aproveitava esses momentos. Eu tava muito tempo fora, por Sim. conta da concentração, claro. Viagem. Quando eu chegava... Vamos ficar no quentinho. Vamos fazer filhinho. Aí veio Hendrick, Miriam e Isabelle. É. E a minha esposa teve dois abortos natural na Uau. Época. É, ela teve dois abortos faz natural. Faz tempo já. É, no início, bem no início. Antes do Hendrick. Mas quanto tempo tá com a tua esposa? A Luciana, estamos juntos há 23 anos. Poxa. 23. Mas a gente se conhece desde o... Da infância. Nem meu caso também. Ela morava... no Parque Guarani, eu morava na Vila Ramos. A gente se conheceu na porta do bar. Uhum. Não que a gente ia beber lá, mas a gente ia chamar os nossos pais pra almoçar domingo à tarde. Que a mãe dela falava pra ele chamar o pai dela, o seu Roberto, e minha mãe pedia pra mim chamar meu pai. E a gente se via na porta do bar. E aí eu chamava, pai, mãe tá chamando pra almoçar. E ela do meu lado. Uhum. E aí ali a gente foi criando uma amizade, foi pra escola... Da escola, começamos uma amizade, aí começamos a namorar, noivamos, casamos. Tempão já. E um tempão. E agora, já que tu tocou no assunto de esposa, família, a gente tem um quadro aqui, Amor, Eu Te Amo. Entendeu? Tu tem que dar uma declaração, olhando pra câmera, tu... Eu, assim, não sou um cara muito romântico. Você é romântico? Eu sou romântico, eu não sou romântico. Você não é romântico. Eu tentei mentir, mas não deu, não deu, não deu. Eu não sou muito romântico, mas quando eu sou pego assim de surpresa... Surpresa. Isso pra mim é uma surpresa. É porque é o quadro, né? O quadro já... Pô, esse quadro existe há 5 anos. Há 5 anos. É. Amor... Como é que era o quadro mesmo? Amor, Eu Te Amo. Amor, Eu Te Amo. Amor, Eu Te Amo. Esse é o quadro. E manda... É, faz manda 5 anos já que existe esse quadro. Cinco anos. Então, o canal tem 1 ano só, mas vai lá. Então eu posso então pode, virar pra aquela câmera... Pode, aquela ali é melhor, porque aquela é a tua, né? Aquela é a câmera minha, é tua. Isso. Então eu posso virar e mandar... Vira lá, e Luciana e... Hey! No quadro, diretamente aqui no quadro Amor, Eu Te Amo, quero aproveitar essa oportunidade e falar pra você, Luciana. Nos conhecemos desde infância na porta do bar... Mas isso não significa que a gente ia lá beber. A gente ia pra paquerar. E desde pequena te achava gatinha. Você cresceu, eu te vendo, você me vendo. Encontro na escola. E você ia lá pra me ver jogando bola. A bola nos aproximou. Eu olhei pra você, você me olhou. Bah! Caminhamos juntos nessa jornada. Sim. 2 anos e meio, noivado, casamento, transferência. Ah. Era pra ir antes, só que a mãe dela não deixou. E eu falei, então espera aí que eu agora vou trazer você pros meus braços. Levei pra Alemanha, a história contada. 23 anos, não teve porrada. Teve amor. Cumplicidade. Calma que tá um momento muito especial. Não chora, Pedro. Vai. Tá chovendo, vai. Inspiração. Frio. Na Alemanha. Projeção. Criança. Namorei. Amei. Abracei. E acasalei, não. Transei. Bebê veio. Veio Hendrick, veio Miriam, veio Isabelle. 23 anos de um amor que pra mim vai ser eterno. Então eu finalizo dizendo, Luciana,
Quer casar de novo comigo? Bah! Essa foi... Bate palma! Olha, audiência! Bate palma, primo! Virado, já bateu, vai cair. Aqui. Não sei se rimou, mas vamos poxa, então... Poxa, Bono, isso aí é um verso ou é uma poesia? Não sei se rimou, então vamos pro churrasco do primo. Agora, primo, foi um verso ou foi uma poemia? É uma poesia. Agora eu vou ter que fazer de novo porque não gravou. Não gravou. Imagina, o cara chamou no improviso. Não. Tem que fazer de novo. Vou fazer de novo que não gravou. Oh, mas foi bonita a declaração. Foi legal, né? É. Karine, eu te amo. A gente tá junto pra sempre. Te quero muito. A minha curtinha, né? A minha curta. Ah, mas foi papo direto. Meu, sempre foi assim. E as mulheres hoje em dia querem papo direto, não tem aquele negócio de... Mas as de raiz. A sua é de raiz, a minha é de raiz. Vem lá de também, trás, caminha com a gente desde então, entende o papo reto. Papo reto é isso. Mas a tua foi... Já era, no improviso. Foi no improviso, sabe por quê? Porque eu vou completar 25 anos, então quero chamar ela pra casar de novo, entendeu? Então eu já fiz a rima, já casei, agora só vai ficar esperando saber se ela vai aceitar. Se ela vai aceitar ou não. Primo, dá qual é que é dessa carne aí, meu? Explica pra gente aí. Tem uma assadinha de tiras. Vixe. Aqui é o matambrito. E esse aqui é um pãozinho. Vou tirar até o pãozinho. Foi boa. Essa... Abre uma exceção, Zé, nesse pãozinho. Bah! Pra comer essa aí, vamos fazer um... Um brinde. Quer dizer, rei. A gente tem o rei. Cadê o nosso primo? Tem o rei, a gente faz o rei. É o rei. Louco pra vencer. O que faz você sonhar, ir fundo? Técnica, explosão. Levanta a guarda, irmão. Vai de jab, cruzado, uppercut. E finaliza. Que a sorte tá do teu lado. Vai com tudo. Faz na fé. Faz história. Faz um Sportbet aí.